tô sendo estragada nessa lavadora. O pior pesadelo. Você se deu mal, hein? Para, porra, é sério. Socorro, socorro. Tá quase mexendo. Ai, tô com medo de Egito. Socorro, socorro, socorro. Alguém chamou o Max. Socorro. Ai, não. Oh. Eu tô se dando mal mesmo. Meio que tá enchendo muito. E tá tarde demais. Alguém me socorre! Socorro! Meu Deus, tá tarde demais pra sair daqui. Eu tô toda lascada, molhada. E outra, eu tô no pior castigo que minha dona me deu. Eu não podia comer o frango de Natal. Ai, é o pior castigo da vida que ela me deu. Eu não quero saber mais dela. Eu preciso ser adotada. Socorro. Eu tô mandando muito chato. Se deu mal. Socorro, pô. Eu posso entrar? Não, você é de massinha. Esqueci que eu era de massinha. Meus olhos e minha boca. Ai, não, eu tô sendo atacada. Socorro. E como eu vou sair daqui? Socorro!